Fala pessoal, bem-vindo ao canal Yandex Games. Dá um oi pra galera aí, Alex. Oi pessoal, oi Steve. Oi Alex, e galera, dá um oi pra galera aí. Bora galera, aqui é o Mini. E aí galera, aqui é a Brick. E aí galera, beleza? Aqui é o Periquito. Fala galera, aqui fala o Dex. Fala galera, beleza? Aqui é o André. E aí gente, tudo bem? Beleza? Aqui é o Zé. E galera, a gente vai estar jogando Skywars de desafios aqui da IAP. O nosso primeiro Skywars de desafios. Então galera, nós vamos jogar 4 partidas. E quem não ganhar nenhuma partida dentro dessas 4 vão ter que pagar o desafio que a gente vai falar só no finalzinho. E esse vai ser o primeiro vídeo dessa série agora de Skywars com desafios. E nos próximos vídeos vocês vão poder participar e escolher qual desafio vocês querem que a gente cumpra aqui. Pra fazer isso, vocês vão ter que seguir toda a galerinha aqui da IAP lá no Twitter, que vai estar aí na descrição também o link de cada um. E lá vocês vão usar a hashtag IAPDesafios, do jeitinho que tá aparecendo aí na tela agora. Então é bem fácil e bem rápido. Então se vocês ainda não seguem a gente lá, dá tempo de vocês ir lá seguir e participar. E se o teu desafio for escolhido, você vai ganhar um salve de toda a galerinha aqui em vídeo. Meu Deus, é o pior mapa. Ah, esse mapa, mano. Tá, eu vou ganhar. Esse mapa, velho. Eu vou ganhar. Olha, começou. Mas tá muito ruim esse mapa. Ah, velho, eu tô lagadão, vou puxaram morrer. Puxaram pro Insane Mod, galera, colocava no mais de boazinha. Me puxaram no Glide, né, que esse cara, tá ligado, confunde tudo, velho. Ô, louco, gente, esse mapa aqui, gente, eu não gosto desse mapa aqui, não. Eu também não. Não é nada bom. Mas tá valendo mesmo, não adianta chorar, não. Ô, eu não sei jogar assim, kit, velho. Eu também não. Eu também não, eu tô todo mundo. A internet tá mó ruim, velho, vou morrer. Ai, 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 ai. Ah, viado! Opa! Já matei alguém, já! Alex morreu. Ih, mano. Eu nem sabia que era Alex. Não, não, você é cego, você não enxerga a skin. Seu noob, seu lixo. Olha a distância que eu tava. Olha a distância que eu tava. Olha essa Alex. Olha a Alex por trás dessa. Olha como vai. Olha o Dex, filho. Olha o Dex. Tomara que morra também, tomara que morra. Dex não. Ó, o Dex já tá catando todos os baús ali dos atos. Vocês vão morrer tudo, seus trouxas. Eu tenho que focar o cavo aí. Calma aí, você tem que morrer. Mata o periquito, mata o periquito. O periquito é ajuda. Ai, ai, ai. Tô muito lagado. Ó o Koala aqui também, dando uma despertinha, o Mineirinho come você, quieto. O José tá atrás de você, Dex. Ô, louco, ali, o José tá de hack, eu tenho provas. Nossa, ele tava correndo de lado com a cabeça virada. Não, olha lá. Hack. Eu tô lagado. Mano, ele tá muito de hack. Nossa, vamos remarcar ele. Eu tô de lag, né? Mano, esses baús na bombona. Ixi, morreu. Matei! Matei! Boa! Ô, louco! Isso, Brick! Meu herói, hein, Brick? Oh, isso aí mesmo, hein? Depois eu te pago R$50. Matei alguém. Caraca! Não, vamos focar no Brick. O Brick tá com... a full diamante, velho. What the fuck? Mano, eu tô lagado, velho. Olha o jeito do Brick, cara. Valer, não, eu tô lagado. Nossa, vai morrer, mano. Vai morrer. Nossa! Ai! Ai, caramba. O meu não vale porque eu tô lagado. Nossa! Ai caramba! Nossa, olha o jeito do Mini. Zep já faleceu já. Ah, olha o Zep! Vai Mini! Ah, não, não vale não, velho. Vai Mini rápido! Ó o Mini! Vai Mini! Ó o Mini! Ó o Mini, mano! Vai matar! Nossa! Olha esse P4 do Dex, mano! Olha lá, fala com o Mini Hack! Ai caramba, mano, eu tô muito nervoso. Ganhou, Freak ganhou. Não. Ganhei! Uhul! Como assim, Freak? Eu não, tem 3 players vivos. Ô Dex, tira o PVP do nome, tira o PVP do nome. Saíram da cal. Não, tem que ganhar a partida. Eu matei o Brick e o Brick me matou em seguida. Ou não, eu vou só. Não, só tu que morreu. Tá vivo. Nossa, o Kamui tá, tá vivo ainda. Mentira, o Kamui tá vivo? Tá vivo. Nossa, o Brick tá boladão, mano. Caraca, vai ganhar não, essa bosta aqui, ô louco. Matei o Brick. Porque eu esqueci de colocar o Blaze, verdade. Mano, como assim? Que o Mini tá sem peito ainda, meu Deus. Ai, meu Deus. Eu for ninja, eu esse negócio aqui, mano. Eu sou um ninja. Ó, o Mini vai morrer. Oh, o Brick tá de hack, hein? Queria falar nada. Oh, tá vai, de hack. Ele roubou o hack do Giuseppe quando ele matou ele. Eu morri com um NPC. Opa, refilou. Nossa, nossa, o Brick vai pegar tudo. Agora o Mini vai pegar um peito boladão e vai matar todo mundo. Não pegou, meu Deus do céu. Vai. Ah, não, mata o Mini. Mata o Mini. O Mini tá fazendo bullying comigo. Não. Vixe, tá todo mundo perto do.
Ô louco, ai meu Deus, ai caramba. Morreu, você tá bem, você tá bem lagado. Ah, o Mini é easy. Não, não, não. Cuidado, Mini, o Mini tá sobrevivendo ainda, cara. O Mini é o pior jogador de Skywars e tá vivo ainda, mano. Não é possível. E eu sou o pior? Sou mito? Tem PVP no nome também. Era pra ser PVP, daí ele errou de voltado. Aí, é. Não! Morri, morri! Que filho da mãe, mano! Não acredito, velho. Na moral, todo mundo fala. Mini, agora você pode. Não. Muito bom. Velho, eu fiquei com fogo na frente da tela, não tava enxergando nada, mano. Outro mapa. Esse mapa é uma bosta. Meu Deus. Mano, eu tenho muito azar nesse mapa, velho. Beleza. Ah, velho, eu tenho muito azar em tudo, mano. Era só eu ganhar. Ah, não, eu tô bolado. Pô, é só ganhar uma, velho. Ganha uma, ah, velho. Tá eu tô lagado. É, velho. O que eu vou conseguir fazer? Olha. Peguei um baú. Peguei outro baú. Mano, eu tô lagando, mano. Meu Deus do céu. Ah, meu Deus. Ganhou aquela hora lá, velho. Nós tava presente. Ó, oh, tô pinhando alguém no seu caí. Nossa! Ai, espertinho, quem é que tava tirando coisa de mim? Tu, Periquito? Tô eu! Porque o cara tá vindo pra mim aí, Nossa, já tem. Não é possível! Ai, Steve! Morri! Morreu? Morri! Pra um cara nada Nossa, a ver, mano. Tá ligado? Eu tô muito lagada, Jesus! Ô, eu tô lagando também demais. Morri pra esse cara aí, Dex. Mata ele, Dex. Mata Nossa! Ele. Ai. Ele é hacker. Ele é hacker? Eu morri pra ele, mano. Aí, matei o Dex. Matei o Zep. Vai, Mini. Boa. GG, Mini. Ah, já aceitei a minha vida. Eu vou comer essa merda de lanche do. Caramba! Ah, não. Já. O Pico Costa. O cara pulou lá pra baixo. Vai, morre pra lá, morre. Boa. Tá ligado? Eu tô torcendo, tá ligado? Vixe, o Mini, ô Alex. Eu tô torcendo pro Mini, mano. Porque se o Mini ganhar, não vai adiantar, porque ele já. Ah, mano, eu tô muito lagada, velho. Não, tô muito lagada. Que papaquinho, velho. Ô, brinque. Que brinque, eu tô morto já, idiota. Ah, não, é o Steve, velho. Muito bom. Cadê o Steve? Faleceu. Morreu. Oi, era o Steve. Ô, Steve, vai morrer, Steve. O Camu e o Steve. O estranho vai matar. Morri! E o Camui, deixa eu ver o Camui. Eu tô sempre peitoral, galera. Morri pro tela bomba. Não, Camui, volta. Tomara que o Camui morra também. Camui. Vai, Camui. Camui vai ganhar, Camui vai ganhar. Camui vai ganhar. Boa, Camui. Ah, o cara não acerta ele, meu Deus. Camui vai ganhar ainda. Boa, Camui. Não consigo acertar ele, na moral. Vai, Camui, vai. Que é isso, cara? Não, Camui. Você não tá, não? Nossa, o Camui matou! Ganhou! Meu Deus, como assim? Não acredito. Quem será o próximo a se livrar? Ah, não. Nossa. Eu tô livre, caramba. Ai, meu Deus. Eu também tô tremendo. Como é que eu vou jogar tremendo? Como é que eu vou jogar tremendo? Me fala. Ah, não, gente. Eu tô muito lagado. Ô, tio Zé, eu também tô todo lagado, velho. Não, eu já me entreguei, velho. Me entreguei. Eu vou comer depois esse vocês lanche me aí da qual da o gosto felicidade. De cebola com alho. É, eu também quero saber qual que é o gosto. Não. No próximo desafio a gente foca nele. Vou comer essa merda desse lanche. Mas não era pra falar lá, o desafio. Caiu. Não era pra falar. Ai, bom. No meio do vídeo, Alex falou. No meio do vídeo. No meio do vídeo. Ah, é. Pode jogar isso aí. Viu? Então, Camui, amiguinho. Alex morreu já. Putz, quem tá do meu lado é o amiguinho, Camui. Deck, eu vou te ajudar a ganhar isso aqui, velho. Ô, Camui, ajuda aí, Camui. Camui, eu sempre perco, Camui. Fale time não, mano. Eu tenho que me livrar. Olha isso! Olha esse eu só... Não dá. Dane-se. Ô, me manda um lanche aí, vai. Manda. Que merda, viu? Tô lagado, não valeu. Ô, o cara não tá fugindo praticamente. Caramba, o que é aquilo? Meu Deus do céu, tô me focando. Nossa, mano. É o Brick. Brick. Brick, você já me matou em todos, calma.
Por favor, não continue o legado. Matei outro, matei outro, matei outro! Meu Deus do céu! Ô, oh, louco, hein? Os caras estão tá de hack aí, velho. Opa, periquito, ah, oh, tudo bom, cara? Velho, não nasci nem... E aí, cara, quarto, beleza? Véio. Meu Deus, vou fazer uma parede de proteção. Tô com uma espada bosta. Eu achei o mini. Ai! Você já ganhou, já, cara? Morri! Ganhei duas, galerinha! Não, eu upei de nível. Deu um monte de gente. O mini contando vitória da hora. Com a... Eu pensei que eu tinha ganhado. Ai, ganhei mais uma camarada. Ô, quem é que vai comer o lanche junto comigo? Fala aí, quem é? Vai que eu tô seguindo o Brick. O Mini. Certeza que vai ser eu. O Mini vai morrer pra esse cara, vai ganhar. Oh, vai deixando o Dex indo pro meio lá, ó. Meu Deus, o Mini tá muito mito. O Mini é muito hack, velho. O Mini tá lá na ponte, eu tava lá na China, velho. O Mini me matou ainda. Ah, mano, o cara da frente. Cara, o Mini, tá rushando. Ah, não, velho. O Mini tá rushando. Ah, não, vai, não, não. Já ganhou, mata o Brick. Nossa, tá descontando a raiva. É, desconta a raiva. Ele me matou na primeira. Isso, oh, vem cá, Mini. Vem cá resolver. Tá na Swinder Pill aqui, vamos resolver no PVP. Eu não tenho Swinder Pill, eu acredito que eu vou ter que ganhar. Ô, oh, louco, hein. Chamou o fight aí. Ó, oh, oh, o Brick, ó, oh, o Brick tá loucão. Lá, e então, Mini. Nossa, eu não tô falando que o Mini é hack, velho. Olha isso. Mini é hack, velho. VIP dá hack pra eles, velho. Olha isso. Quem chegou? Mini é hack. Nossa, vai, mano. Ó o babaquil, ó o babaquil. Não! Matou! O babaquil, matou! Só pega resto, o Brick só pega resto. Cala a boca, seu hack. Você é hack, mano. Matei 5, matei 5. Limpei grande galera da IAP. É. Mano, minha flecha, eu atiro minha flecha, sai 2 segundos depois, velho. Nossa, quase que o Brick cai. Ixi, agora ele foi pegar a flecha do Thanos. Sobrou quem, sobrou quem? O Dex e o Camui. Camui, você já ganhou, deixa eu ganhar, pelo amor de Deus. O Dex tá escondido ali. Camui, ganha de novo, Camui, ganha de novo. Desce mais uma, né? Desce mais uma. Não tem nada no meio, que bosta, velho. Meu Deus. Limpamos. Tava... Ai, Camui, ganha de novo. Mano, o meu bloco de vida. Refilou. Refil, deu refil. Aí o Dex vai ter o... O Brick vai ter Ender Pearl de volta, velho. O cara vai vir em foco. Ah, o Brick caiu! Sério? Cadê o Brick? O Brick morreu? O Brick caiu no Void. O Brick... Meu Deus. Ele morreu. Vai, Dex. Lá, pô. Vai, Dex. É a tua vez, Dex. Mata ele. Eu queria ter visto essa. Não. Vamos fazer o negócio. Eu gravei. Eu me jogo no Void, mas você vai ter que dar alguma coisa em troca, velho. Não vale. Se você jogar no Void, você vai ter que comer, hein, velho. Ah, então eu não vou me jogar no Void, não. Eu gravei. Não, não pode não, deixar não, ganhar, não jogar, velho. Nossa, não pode deixar ganhar. Olha, vai. É, Gui. Meu Deus, velho. Coitado Lagando do Brick. Eles estão igual, Brick. Eles estão igual. Vai, galera. O Brick vai. Ficou quieto, tadinho, velho. Tô com medo. Vai, tchau. Dex, tem PVP no nome. Que é muito lindo. Ah, não tem mais, não. Já retirei já depois de ter morrido. Já retirei. Isso aí é montagem. O Brick. Ou no meu no, Deus, no o Brick mó blindão, velho. No Brick caiu também. O Brick caiu, meu Deus. Ganhei. Ah, meu Deus. Meu Deus do céu. Cadê o Camui? Eita. Ah, ganhou não. Ganhou mesmo. Camui, eu confio, Camui. Vai, Camui, ganha de novo, Quanto mais gente comendo, melhor. Tá vindo. Meu Deus do céu. GG, Camui. Meu Deus do céu. Nossa, eu nunca vi isso! Camui, eu tô lagado! Não! Ganhou! Isso aí foi manjado, hein? Que eu ia falar nada agora. Camui! Deu pra ver que o coitado do Camui não conseguia sair do lugar. Tão lagado, né? Eu nem tava na parede, velho. Meu Deus! A última partida? Fogo quase me matou, velho. Nossa, eu tenho chance de não comer, velho. O mid do Camui quase me matou, você é louco. Vou dar a vida aqui, velho. Mano, se eu não tivesse lagado, velho, eu tô muito triste. A última, gente, do céu. Nossa, pô, pelo menos você já ganhou, Camui. Pode ficar tudo. É, quem ganhou já se joga. Eu vou me jogar, galera. Boa sorte. Não, tem que focar o estilo, velho. Eu quero ver se joga aí, coitado de mim. Aí, ó, galera, boa sorte a todos aí. Eu não vou me preferir em nada. Sai fora, amigo. Boa sorte. Oi, Steve. Sai fora, amigo. Mata ele pra ele deixar de ser mino. O Mini limpou o jogo, mano. Sai fora, Mini.
Vou dar a vida nisso aqui, tô nem aí. Ah, que bosta, vai me matar! Bosta! Vou ter que comer a merda, esse toda. Já era. Nossa, a verdade, esse aqui agora eu vou te dar água, morrer, já ferrado. Comeu, velho. Atrás, vai. Falei? Corre. Eu vou dar a vida nisso aqui, filho, tô nem aí. Tão ferrado agora, não perder. Coitado. Meu Deus do céu. Calma aí, me ajuda, calma aí. Eu tô com medo. Cara, eu não quero comer, a gente conversa. Nossa, quase que eu morri. Agora eu tô focando na Alice, ela vai emagrecer. Matou o Wizard. Todo lixo! Mundo... Ah! Aí, bem feito! Viu? Olha lá, bem feito! Não vou comer pão! Vizinho, riquinho! Não vou comer pão! Não vou comer pão! Meu Deus, aí eu tô... Ô, Brick, deixa eu ganhar, Brick. Brick, pô. A minha Burr. Parte eu fiz, galera. Ó o PVP! Ah! Vai comer também! Ai, meu. Quem tá vendo? Eu confio em você, Billy. Eu confio em você. Eu vou ter que comer essa merda. Só o Periquito e o Billy. Ele recupera com vida, Billy. Não pega assim. Mano, o Periquito tá com 4 de vida, velho. Mano, eu falo. Cadê ele, mano? Pra que jogar no Rei? Atrás de você, Periquito. Eu vou ter que comer. Nossa, fugiu. Fugiu. Tem que recuperar minha vida, velho. Cadê ele? Assim não dá, assim não dá. Quem morreu? Assim não dá, hein? Pô, mano, eu fui muito azarado nesse jogo, velho. Por favor, me fala onde é que ele tá, mano. Eu tô muito pega sem bússola, vida, pega velho. A bússola. Pega. Eu não tenho. Pega no baú. Olha pro lado, Periquito, olha pro lado. Olha pro lado. Aí mesmo, aí mesmo. Eu não acredito. Aí. É, nós estamos aqui, Billy. Eu confio em você, velho. Você vai ganhar isso aí, velho. Mano, eu tô beleza, chorando. Cara. Muito obrigado. Nem comi o negócio, já tô chorando. Aqui, eu só recupero ninguém... minha live. O Brick me matou. Nenhum de vocês ganhou, rodada, né? Véio. Você tem que me vingar. Olha ele. Nenhum de vocês ganhou, né? Ô, Periquito, mano, Periquito, você precisa entrar nessa comigo, Periquito. Preciso, cara. Eu tenho que. Preciso. Eu tive. Nenhum dos dois ganhou. Ele tá. Aí já nossa, era. Ele tá fudido. Nossa, agora é a luta pela vida. Eu não tenho nada pra atacar nele, velho. Não tem nada pra atacar nele. Isso que eu vou te falar que na primeira partida tava full diamante encantado contra mim e eu ganhei. Ai, falou que é isso. Nossa. Não, gente, não. Escuta aqui. O cara tem VIP, né? O VIP vem junto com o hack, velho. Verdade. Vou trocar meu nome. Vai ser Mini PW PVP. Deus do céu. O Brick tava. Nossa, eu tô triste já. Eu acho que vou me matar, velho. Ô, Dex, você tem que agradecer pela minha internet, velho. Na moral. É, velho. Valeu, Net do Camu aí, tamo junto. Cara, tipo, você começou a bater em mim, aí, tipo, eu quase caí no void, sendo que eu tava na parede, velho. Ô, as duas primeiras minhas não valeu, velho, porque eu tava lagado. Tipo, Alex também, essa primeira vai ganhar agora. Mas o Camu ganhou lagado, velho. É, eu ganhei muito lagado. Ai, meu Deus do céu. Calma, ai, meu Deus. Não, é agora, é agora. A treta do pano. Eu falei pra... Nossa. Quase morreu. Quase. Eu falei. O Periquito também tá nervoso, né? Ai. Eu já ganhei. Ele também tá nervoso. Dropou o Enderpeel? Eu tô nervoso. Você também tá nervoso. Eu tô muito nervoso. Ai, mano, eu quase ganhei. Não, tô bom. Ai, meu Deus do céu. E você vai comer o coisa também? Ele tá fudido. É nóis, gente. Ô, Piri, vamos fazer PVP final, na moralzinha? Tem PVP final o quê? Chega. Tá jogando PVP final, vamos fazer PVP na moral aí. Parada não, vambora. Ó, PVP final, ó, PVP final. Vamos morrer. You gotta listen up, listen up. There's not a thing that I can get from you. Boy, I don't need that much, need that much. How can I tell you what I wanna do? I never needed you to give me things. I never needed gifts or diamond rings. All I ever need, I need. Where we can go, where it's all shining like the stars.
Oh, I can get enough, get enough. E galera, como vocês viram, eu, a Alex, o Periquito e o Giuseppe vamos ter que pagar o desafio. E qual que é o desafio, menino? Qual que é o desafio, menino? O desafio é pegar um pão francês, cortar no meio, pegar uma cebola crua, ficar picadinho, pegar uma cabeça de alho e colocar dentro esmagada e comer todo o pão em vídeo. Nossa, credo. A gente tá ferrado, galera. A gente vai estar cumprindo esse desafio e vai estar postando o vídeo aqui no canal. Assim que o... Assim como o Periquito e o... Galera, a gente vai estar... Galera, a gente vai estar pagando esse desafio e vamos estar postando no nosso canal. E o Periquito, o Giuseppe, também vai estar postando no canal dele. E galera, o vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado. E tchau, Ale! Tchau, Steve! Tchau, pessoal! Tchau, galerinha! Tchau, pessoal! Falou. Tchau! Bom apetite! Valeu, galera! Fui! You can buy your way into my heart, but you don't see that I just want you. You get me things, but